dele é Grife, é gente que faz e acontece. Carlos Ferreirinha fazendo e acontecendo aqui no Belvedere, nesse shopping que é fantástico. E não é à toa que você está aqui. Eu queria que você passasse aqui para o meu seguidor, meu telespectador, o que você vai trazer para esse auditório aqui hoje, você que é o palestrante, muita expectativa, todos os digitais influencers, com nervos à flor da pele. Qual é a palavra de ordem aqui e por que você aqui? Paulo, primeiro um prazer, tá? Realmente é um super prazer estar aqui. Belo Horizonte faz parte da minha vida profissional há muitos anos. Acho que tem duas mensagens aqui importantes. A primeira delas, esse é um momento muito apropriado para produtos como esse, que são produtos que quebram os conceitos tradicionais dos shopping centers. É um produto mais de lifestyle, é um produto mais aberto, é um produto que gera uma convivência do entorno enquanto comunidade, que é absolutamente brilhante. Então essa é a primeira mensagem, falando desse momento apropriado para produtos assim. O segundo, e o ponto importantíssimo, é que nesses últimos 3 anos, e principalmente nesse ano de 2023, tudo que fala com produtos e serviços mais elevados são os melhores resultados. Então é um momento mais do que apropriado para a apresentação de um projeto como esse. E o meu escritório está envolvido aqui em toda a inteligência estratégica desse empreendimento. Bem, panorama do mercado de luxo hoje no Brasil, pós-pandemia. Um dos melhores crescimentos, na verdade, o panorama do mercado de luxo mundial, ele tem sido muito positivo, crescimentos absolutamente surpreendentes, inclusive, isso também acontece no mercado brasileiro. Ping-pong aqui, vapt-vupt, está quase na hora da sua conferência. Quem é o consumidor do mercado de luxo hoje? Todo mundo, na verdade todo mundo que se manifesta por consumo da diferenciação. E aqui tem pouco a ver com o dinheiro disponível, mas é muito mais com a vontade e a disponibilidade. O que ele procura? Excelência, diferenciação e personalização. Quem movimenta esse mercado? Principalmente as bases aspiracionais, aqueles que desejam e têm vontade. Qual a estratégia hoje para empreendedores como esse aqui, para ter esse público? Acreditar que é possível fazer diferente. Esse é o ponto fundamental. O risco é fazer muito parecido com quem está fazendo do lado. Quem consegue empreender uma genuína diferenciação, há espaço. Excelência na ordem do dia? Excelência sem negociação. Desafios do mercado? Conseguir se manter num ritmo de surpreender essa base de clientes. O principal desafio é manter o nível de surpresa, de encantamento, de impressionar. Palavras suas no Google. Inovação, velocidade e tecnologia. Carimbo o sucesso de marcas? Carimbo total, tatuagem, na verdade. É mais do que carimbo, é tatuagem. E o emocional, o que você diria? Na verdade é... É o fator fundamental para a compra, para o comprador e para quem está vendendo também? Para tudo, né? É tempo de falar com o coração, tenho dito cada vez mais isso. Nós já passamos pela era da necessidade do produto, estamos aqui pautados para sermos emocionados e termos vontade de comprar. Muitas emoções. E para terminar, né, já que você tem que falar de publicidade, os padrões de publicidade hoje... num todo aí, estão defasados em termos da venda do mercado, da embalagem do mercado de luxo? Não, hipótese alguma. Na verdade, são novos canais, novas comunicações, novos formatos, mas a publicidade é publicidade. A gente precisa comunicar, posicionar, falar, patrocinar. Isso faz parte de uma linguagem mercadológica fundamental. Mas então, aí, quais são os instrumentos aí? Os instrumentos é acreditar que existem espaços hoje que não existiam no passado. Os canais digitais, os canais off. Existe uma linguagem diferenciada que amplificou esse mundo da comunicação. São muitos os canais, não existem mais um caminho certo ou errado. São muitos as possibilidades. Então um beijo para os mineiros, eu vou terminar. Super beijo e abraço para os mineiros, sem sombras de dúvida. Um beijo. Obrigado, Paulo. Obrigadão.